Começou, prepara pra essa sequência aí, vai. Bota coisa aí. Mas peraí, tá em qual? Como é que é? Não sei. Tá nada. Na segunda, tá na segunda passagem. Tá no início ainda. Vambora. Tá, bora lá. 30 gorilas. Valeu. Então, galera, vai começar de novo. 30, vambora. Prepara aí, pirata. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lately, I've been thinking. I want you to be happier. I want you to be happier. Even though I. 12 burpees, 12 burpees. Bora. Then only for a moment. I want to change my mind. This just don't feel right to me. Presta atenção nesse aí, Chay. Vai deitar no chão. É igual o super-homem. É igual o super-homem, mas o movimento do braço é diferente. Dá pra ver que é assim, ó. 1, 2, 3. Vai até 15 aí. Boa. Essa é a sequência. Valeu? Demorou. Vambora. Bora. Mais uma de 30. Bora, gente. Sem descanso agora. I'm no good at goodbyes. We're both acting insane. But solving the Chinese, now I'm drinking again. Hey, proof in my veins, and my fingers are stained. Looking over the ass. Fuck with me tonight. Say you needed this heart, and you got it. Turns out that it wasn't what you wanted. And we wouldn't let go, and we lost it. Now I'm a daughter. I want you out of my head. I want you out. I want you out of my life. I want you back here tonight. I'm trying to cut you no knife. I want to slice you and dice you. My heart is possessive. It gets you precise. Can you not turn off the Super on. Então, a gente já feito já 3 passagens. Faz uma aí direto enquanto eu converso aqui. Faz uma sequência dessa. Essa é, é o primeiro set? Segundo set. Agora, tu vai fechar aí. Faz 30, 12 burpees. Depois vem pra corda, tem 3 minutos. Valeu. Tem que melhorar um pouco tua câmera depois, na próxima. Vai morrer. Filhão, eu tenho 80 e poucos quilos. 38 anos, tá? Sou garoto que nem você não, com 70 quilos.
Gente, como pode ainda ter idiota que fica escrevendo coisa que não tem nada a ver? Vamos lá. Agora, 3 minutos de aeróbico, tá? O Chay vai terminar essa sequência e vamos fazer os 3 minutinhos, beleza? Vamos para 3 minutos? Bora. Pega a cordinha aí. Vambora. Vamos começar a sequência agora de 3 minutinhos, tá? Bora, 3 minutos, filho. Pula a corda aí. Valendo. Bora. I don't know where you've been, you're slurring on. Quando terminar o touch, uma flexão. Beleza? Então são 12. 1, 2, 1. 1, 2, 2. Beleza? Foi, Pirata? Foi. E depois? 1, 2, flexão. Beleza. E depois vai fazer o abdominal remador. Tá. Tá. Vambora. E touch são quantas repetições? 12. Tá.
pro o primeiro. Aí. Primeiro, Ash Pro, 15. Calma lá. 3, 2, 1. Prepara, vai. Yeah, I always walk out, but I never walk in. That's the thing, it's my best face. And then my devil's having Spanish cheeks and red lace. You and Bruno are real for 10 days. More like 10 months, but I got out of it. If I fall in love again, it's probably with a Saudi chick. I'm letting my head up high and my middle finger's higher. Ooh, the trigger higher. He knows. Gotta pay dues. Walking in mud, you check my shoes. Tryna bite this, my chick, no truth. Tryna come with you, fake no room. When it made that deal, this you gon' pay bills. I be on my ass, but I'm sound like Copperfield. Wanna see Holly's Hills. That bitch got heat for real. Not looking past the windowsill. I've been thinking about the same shit still. Gon' hit the I-5, it won't be no shock. I've been planning for a while now, no sign to me stop. One day we gon' climb your top 5, grow it every drop. On that you just wanna get high, next day you forgot. Now I told you that it's my niche, play my role. What you hold, no more best for me. You get caught. Vambora. 15, 12 e 30. Beleza? Beleza. Bora. Botou um filtro, né, moleque? Vou lançar. Pra ver se fica mais claro. Muito escuro. Tá bom. Aí, ficou legal. Esse tá irado, pirata. Um pouquinho mais claro, fica não? Ó. Não, né? Não. Tá bom, tá bom. Dá pra ver o... Aí melhorou. Tá muito melhorou escuro. Melhorou bem. Vambora. Bem melhor. Bora. 15. Aguenta, Rafa. Oh. It's not new to me. We gon' kill that stream. You got my enemy. My leak got entropy. It's all just chemistry. Gon' hit the I-5. It won't be no shock. I've been planning for a while now. No sign to me stop. One day we gon' climb your top 5. Grow it every drop. All night you just wanna get high. Next day you forgot. Well, I told you that. Take my knees. Play my role. What you hold? You're my best to reach. Your shit dirt. You get curved. I just call. With that ease, hella clean, we call on your knees. That's that word, when you hurt, my head full of steam. I got lucid dreams, I make movie scenes. It's not new to me, we gon' feel like scream. You got my enemy, my heat got entropy. It's all just chemistry. É que você não tá fazendo, né? Isso aí
não é remador. É que você mesmo não tá fazendo, né? Ô, viado, tô assim, eu fiz 12. Não, isso aqui. Pô, encosta no chão e sobe, viado. Desculpa, professor. Vai. A gente se mata em casa e você fica aí. Ah, agora sim. Vai, viado. Pô, só quer me fuder mesmo. Bota um pouquinho de música. Aí. Tá vendo, Lamin? Deu esporro no professor. Irmão, o cara fazendo em 15 segundos a abdominal, tem alguma coisa errada. Eu tinha feito 10 já, ô Pela. Ah, tá bom. Vambora. Vamos pra terceira. Aí, eu nunca vi no mundo um cara mais competitivo que esse pra treinar. Que isso, cara? Não, cara. Tem que ser justo, pô. E aí, bora? Vamos com tudo. Prepara aí, fi. Bora, Lamin. Isso é ruim. Tá achando que a música é minha. Bora, Thiago Martins. Hã? Thiago Martins tá aí. Tá treinando. Aí. Boa. Então vambora. Bora, qual é a outra? Vamos pra 3 minutos. Bora. Bora.
Prepara aí. Vambora. Vambora. Vamos para a última sequência. Eu estou com medo de cortar antes, porque eu comecei na hora, mas como caiu duas vezes, não sei. A última vai ser 8 ursos, beleza? 10 paralelas. 8 ursos com flexão. É. E 8 e 30 daquele 3 tempos levantando a perna. Tá? Tá. Beleza. Bora? Bora. Gente, quem tá falando aí... Vai fazendo aí, Chay. Quem tá falando aí que o Chay treina mais que eu, graças a Deus, né? Sinal que ele tá sendo bem treinado. Tu acha que o professor de basquete do Kobe Bryant jogava mais do que ele? O aluno tem que, sempre tem que ser melhor e treinar melhor do que o mestre. O mestre só passa as coisas, entendeu? Eu tô acompanhando aqui só pra... motivar mais a galera. Para de chorar lá. Para de chorar. Tô ganhando tempo, viado. Vambora. I see the water, I see the heart in thinking cross out the ones who kept my cars and watch me away. I laugh at the fear, fire spreading all around me. My blood's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Paralela, 10! Paralela, peraí.
make my eyes open to false reality. Why can't you just let me be my way? I live inside my own world of life. Kids screaming in the street. Deixa eu te falar. Ah, fala aí. Baixa rápido, por favor. Eu preciso. Tinha marcado uma live agora com o Vinícius, com o endocrinologista médico, 7 horas. Demorou. De repente, os pacientes dele estão esperando. Aí eu vou atrasar muito. O que é que tu faz? Faz essa sequência aí. Quer que eu te passe a primeira sequência? Tá bom. A primeira era isso aqui, ó. A primeira. Tu ia agachar polichinelo no alto, 20 vezes. Tá. Beleza? Beleza. 20. Depois, tu ia fazer uma flexão. Quando levantasse, perdigueiro. 1. Tá. De lado. 2. 3. Até 12. Beleza? Beleza. E pra fechar, oblíquo pra cada lado, 15. Tranquilo? Tá. Faz esse aí então, irmão. Pra eu poder entrar na live lá. Faz essa sequência, depois eu troco uma ideia. Valeu? Valeu, irmão. Valeu. Obrigado, tá? Obrigado a todo mundo aí também. É isso. Tamo Suar junto. Todo dia pra ficar bem na cabeça, né? Isso aí. É isso. Beijo no coração. Valeu, pirata. Fica com Deus. Valeu. Valeu, Deus. Valeu. Galera, quem tá ao vivo aqui,